Olá, boa tarde a todos. A gente começa o nosso quadro Desaparecidos com uma triste notícia. O seu José, que estava procurando há mais de um mês pelo irmão Vanderlei, ele veio contar pra gente que ele encontrou com o irmão, mas já encontrou com ele morto. Como foi que isso aconteceu, seu José? É, indo pra casa no dia 13 de janeiro, ele já tinha falecido. O carro pegou ele ali na Avenida Ailton Senna Mangabeira, tá indo pra casa, em cima do passeio. À direita, diz o povo que está saindo da colônia para ir para casa. Na sexta-feira, 4h30 da manhã, na Avenida Ailton Senna, ali na Pica. E o carro veio, atropelou, matou, foi fatal. Uma boa triste. Não esperava uma coisa dela na minha vida. É muito doloroso, gente. Doloroso demais. Devido a esse programa de vocês, de rádio, jornal, televisão, e o jornal foi do estado do Cacique. Tá certo. Agora eu vou conversar aqui com Anderson Bassos, ele que procurou.